Thank you.
Meu trabalho basicamente é pintar murais. Eu venho do grafite e nessa ocasião aqui vamos a, como falou o Adriano, revitalizar o mundo. Para isso, eu vou precisar da ajuda de vocês e de todas as alunas e alunos da escola. Já trabalhamos com 100 anos, certo? Fizemos desenhos, mas vocês que já são maiores, a gente vai utilizar uma técnica um pouquinho mais complexa, que é o stencil. O stencil, basicamente, você faz uma forma, recorta, e depois a tinta passa pelo buraco onde vocês fizeram essa forma, né? Tem alguns segredos, por exemplo, se você faz uma letra O, o meio da letra O, ele fica solto. Então você precisa fazer uma coisa que se chama ponte, que eu vou ensinar a vocês para poder fazer uma extensão mais completa. Eu vou passar por cada um dos grupos e vou explicar algumas técnicas. O que é importante para vocês entenderem é que essa extensão que vocês vão fazer hoje, eu vou replicar lá no muro. Então tem que ter mais ou menos o tamanho da folha, porque se ele fica muito pequenininho, ele vai se perder nessa parede grandona que temos. Então tem que ser desenho que ocupe o máximo possível da folha. Por exemplo, estamos falando de corpo e movimento, vou colocar um exemplo, mas eu faço uma mão, sim, não é o tamanho da mão, agrandando a mão. Então, aí também eu vou explicar a vocês como você pode levar de uma imagem menor a uma imagem maior proporcionalmente. Sim, eu vou ir passando. Aí entre vocês, cada um pode ir escolhendo alguma forma. Pode ser uma letra, pode ser uma parte do corpo, ou que venha à cabeça de vocês que tem que ver com o movimento. Tá bom? Bom, é isso ali. A gente agora vai começar com esse prático. E a gente vai fazendo juntos. A gente vai utilizar estiletes, então tem que ter cuidado. Eu recomendo vocês marcarem esse desenho com calma. Desenhar bem, e uma vez que está decidido, vocês passam para a etapa de corte. Sim? Com os estiletes que temos aqui. Então, no começo não precisa, nos primeiros minutos a gente vai desenhar, e depois, uma vez que esteja completo e decidido, a gente passa para a segunda etapa, que é cortar o papelão. Tudo bem? Dá para entender? Entenderam bem? Sim! Sim? Bom, ótimo, nunca acontece mais. Ô, Tec, só uma coisa. Então, o grupo elege um desenho, uma forma para esse trabalho, grupo, dupla, trio que vocês estão, parteiros. E aí vocês, essa forma, vocês passam por um papel cartão grande e depois vocês vão fazer um corte dessa que vai ficar o buraco do desenho. Entenderam? Thank you.
Olá, tudo bem? Nove? Bom, como vocês sabem, a gente vai desenhar hoje. Vamos a desenhar a brincadeira que mais você gosta. E eu estou falando um pouco diferente, né? Tem um sotaque estranho, né? Por quê? É isso mesmo. Eu sou argentino e falo assim. Então, vocês sabem que eu vou fazer alguns desenhos de vocês? Já contaram? Nada? Sim? Quem que sabe? Muito bem, mas depois eu vou pegar 100 desenhos e vou fazer um mural lá na porta da escola, um mural gigante, com todos, com a ajuda de vocês, né? Com os desenhos que vocês vão fazer hoje, tá bom? Tá gostando? Pode fazer arco-íris, pode fazer qualquer coisa que vocês quiserem, tá tudo bem. Só que nós temos esse motivo de desenhar as brincadeiras, porque vocês já vêm trabalhando com isso, né? Então, pode ser uma forma de brincadeira de corda, futebol, bola, pega-pega, escorregador, escorrega, amarelinha, ótima ideia, amarelinha, o que mais? Que outra brincadeira? Esconde, esconde. Basquete, futebol, esporte, tá bom, tudo diferente. Bora. Bom, agora você resenha e depois a gente vai vendo. Muito bem, então agora a gente vai repartir uma folha para cada um de vocês, canetas, e vamos começar a desenhar, tudo bem? Estão preparadas? Preparados? Sim? Certeza? Então vamos lá. Ótimo.